Aqui o clichê serve. Faça chuva ou faça sol, esse pessoal não desgruda da criação deles. Esse carrinho invocado aí, é nele que os estudantes da Faculdade de Engenharia da UFO colocam em prática o que aprendem em sala de aula. Você aprende gestão, você aprende todos esses elementos que são importantes para uma carreira bem sucedida depois. E é o que as empresas procuram, uma pessoa que ela tenha esse espírito de equipe, esse envolvimento com o projeto. Neste time de alunos tem gente das engenharias mecânica, elétrica, aeronáutica, de telecomunicações e até biomédicas. Fora a forcinha do pessoal do design. Cada um trabalhando na sua própria área, tendo o carro como a materialização do que foi aprendido no curso. A exemplo do Lucas, que é estudante de engenharia mecânica e coloca seu conhecimento em xeque ali, atrás do volante. A gente trabalha lá para desenvolver um excelente carro. E aí a gente vê o que está dando de errado, está dando certo, e nos testes aqui como piloto dá para a gente sentir o carro e isso é muito bom também. E além de ser um projeto de extensão da universidade, o veículo pode participar de competições como organizado pela Sociedade de Engenheiros da Mobilidade, em que carros como este, construídos por universitários de todo o Brasil, disputam entre si pela melhor performance e viabilidade. A nossa equipe ela tem participado preferencialmente da competição nacional, que ocorre todos os anos em São José dos Campos, São Paulo. E de vez em quando tem verba em caixa, a gente participa também das etapas regionais, as regionais sudestes, que englobam as equipes dos estados da região sudeste. Faltando menos de um mês para a competição, é a hora que o carro é colocado à prova. Os alunos avaliam o sistema de freios, a estrutura, toda a composição do carro, para que no dia da prova não dê nada errado. Existe um regulamento bem restrito, principalmente pensando na segurança do piloto. O piloto é um componente da equipe, é um aluno nosso, é um colega dos meninos. Então a gente tem que respeitar estritamente esse regulamento de segurança. E claro, aí abre algumas possibilidades, por exemplo, a suspensão, por exemplo, o sistema de freios. Aí vai de cada equipe pensar no que é melhor para o seu projeto. Estes e outros cuidados que precisam ser executados nos mínimos detalhes. Para mostrar isso, nós estivemos na garagem da equipe ainda na fase de montagem do carro. Ana Gabriela é capitã da equipe e participa ativamente desses processos anteriores à competição. Na competição, o carro tem que participar de várias provas. E uma das provas é o Enduro, que é a prova mais pesada e que o carro tem que ter maior resistência. É isso que a gente otimizou nesse projeto de agora. E é nesse para, anda, olha, refaz que a coisa vai tomando forma. Até porque a competição acontece nos dias 22 e 25 de fevereiro. Não pode ter margem para erro. A gente tem que avaliar todas as modificações que foram feitas no carro, do carro que foi para a última competição para o carro que a gente vai agora em fevereiro. Então essa fase é extremamente importante para avaliar o que foi mudado na transmissão, o que foi mudado no freio, se realmente surtiu o efeito que era desejado para que a gente tenha um resultado positivo.